Sabe o que eu tô pensando? Vou molhar esse galho aqui também. É só a ponta dele aqui que eu vou Sem fossa. Andrezão, faz um favor, põe aqui, ó. Só vou molhar a ponta dele, falou? Pode. Vai. Não, vocês não vai pegar, não. Vou te falar. Tão bonito também. Só um minutinho. Vamos lá? Pode ir? Pode ir. Então tá, né? Senta aí, Kiki. Senta todo mundo aí, galera. Senta a galera toda. Vai, diminui aí. Senta aí, Paulinho, aqui, ó. Menos. Não, Red, aí não tá tudo ficando aqui, ó, velho. Eu sou bom na vida, tá isso aí. Então, Logo. ó, doido demais. Cadê você, velho? Eu vou te falar, deu pra ficar nada menos, viu? Faz teste de Covid pra galera, é agilizando enfermeira pra aplicar o teste. De que horas da manhã? Sem a ferrando pra todo mundo. Faz o toquezinho de novo aí. Isso é o Nilvo. Nilvo. Aí, ó. Vira igual um velho de fome mesmo, tá com Nilvo. Nilvo, velho, tá? A galera tá vindo de bairro, vai chegar lá para as 9h30, 10, né? Então, chega cedo que a gente anda aqui para bem. Amostra aqui. Fechado, velho. Bom demais. Aqui. É o que mais? Quanto tempo parar? Operário resolve rápido. É o Zé. Nossa, isso é... Mas vai rolar 3 dias só. Mas é foda. Troquei. Cada um emenda. Galera, Cada hora um. amanhã, inauguração da ST. Puta que pariu, né? Quem imaginava, 8 né? meses de trampa aí, não dá pra nem acreditar o que vai amanhã, a gente vai inaugurar essa porra A aqui, gente né? já não sentou aqui e ficou viajando, né? Oh, vamos fazer isso, a vamos fazer festa, aquilo, vamos fazer a festa, vamos fazer o Documentário, documentário. filmando aqui, ó, em volta da fogueira, velho. Quantas vezes, imagina filmando aqui em volta dessa fogueira, agora nós estamos fazendo isso. Tá fazendo, e amanhã, né, bicho? Sabe o que eu tô Então, achando mais doido, velho? Que amanhã vai ser o dia que separa os meninos dos adultos. Amanhã nós vamos ver quem vai mandar os pulos todos de primeiro e quem que não vai. Porque pra gente aqui demorou, pra mim pelo menos eu tive que, pra me zerar as pistas todas, eu tive que vir aqui umas 2 ou 3 vezes. Né? Por incrível que pareça, amanhã vai vir uma galera aí, faixa preta, que vai ser bem legal de assistir. Esse cara. eu acho que foi quase de primeiro, não Eu foi, fui não? quase de primeiro, eu vim atrás O dos Magrelo caras foi já de fui primeiro, descer. você É foi mesmo? de primeiro, o Choroca foi quase de primeiro também. Porque se você vier no embalo da galera Se e você vier na roça, já o cara, tiver uma você manhãzinha vem, de pulo, você pula tudo. Você tem a mãe de aço, vem do motocross, né? Mas velho? quando Você tem a eu mãe fui de pular a aço. primeira, a Death Bull, quando eu cheguei lá em cima, antes de coisar atrás dos caras, eu... Não, isso eu vi em Tipo todo assim, mundo, adrenado velho. no Caralho. toco, Não, sabe? essa do cara, né, aquela Magrelo? paradinha ali em cima. Concentra, Ali concentra. falando, puta que pariu, o que que eu tô indo E fazer? assim, Abre o isso olho. mesmo, pelo é. menos as 10 Não, e primeiras. quando foram você assim. desce lá, quando você tá descendo de último em pé lá, assim, você fala, não, velho, tá errado, sabe? Quando o pau pra caralho, Quando eu né? fui estrear aquele pulo lá, o primeiro duplão da Death Bull, eu fiz ele, aí na hora que eu fui mandar ele, eu liguei pra Bárbara, que eu tava ali na casa, falei, seu Bárbara, se não te ligar daqui a 10 minutos, você vem aqui. Aí, bicho, eu fui subindo, empurrando a bike, parece até filme mesmo, sabe? Eu fui fazendo o sinal da cruz, eu fiz uns 30 sinal da cruz naquela subidinha, sacou? Fui descendo, falei, bicho, o que eu tô fazendo, velho? Aí tal, mandei, foi o maior tempo que eu já fiquei no ar na minha vida, sacou? Eu gelei, aí completei, joguei a bike pro lado, eu sozinho, sacou? O Dinho pulando em cima de mim, velho. Falei, consegui, que doido! Aí, do caralho. Tô vivo, tô vivo. Tô vivo, Tá beleza. liguei pra ela de volta. Tá tudo bem. E o Jimmy mandou o pulo também, né? E o Dinho mandou o pulo atrás de mim, velho. Eu tenho essa filmagem, velho. Esse pulo você teve a mãe, viu, João? Porque ele é rápido pra caralho. Ah, você vem de freio aberto dele. Meio que você desce, eu desci falando sobre bicho. Será que é isso meio que a gente tá fazendo? Você desce acelerando. Você desce Essa acelerando. de último, sprintando ali, falando, não, é isso mesmo. Ali você teve a mãe. Outro dia engraçado foi quando chegou com o Casinho aqui, né, Choroca? O Casinho chegou aqui. Casinho foi doido A gente mesmo. foi empurrando ele, tipo,
capotando até lá na mão. O cara foi meio que levando O cara vazio amarrou pra retro, velho. na reta, eu não acreditei não, só puxando o trem lá pra baixo, o João aqui, ó. Nesse lugar aqui, ó, velho. Não sei o Cola ele aqui. Aí fica dando umas porradas aqui, ó. Desse bate aqui, A gente ó. deu umas porradas, porque se o cara deixasse o teto daquele jeito, a gente ficou com medo de ninguém pegar a traseira e virar de frente. Ah, né? Bob. Virar de frente, Bob. ia dar morte aquela merda. Não, Bob, ia O cair lá. teto ficou muito coisa, você tinha que dar uma puxada mesmo pra mandar lá pra baixo mesmo. Eu falei, vai dar merda aqui, velho. E ele é só deixar aí, né? Dar uma mergulhada de leve, sim, né? Mas, velho, todos os clubes aqui são muito tranquilos, velho. Que é tudo, Tudo bem feito. tudo você passa de boa, né, Pô, mas velho? aí vocês não tiram onda comigo. Você vai acostumar, É o que eu te você vai falei, é ver. velocidade. No Você terceiro rolê você já tá de boa. vem velho. na roda de alguém, Os transfer estão, tipo, muito violentos, velho. Hoje de Mas manhã, essa foi a ideia, velho. Eu não queria fazer uma coisa que, igual todo bike park que tem, só mesa, mesa, mesa. Eu quis botar umas coisas diferentes. Aí eu comecei a pesquisar as coisas, eu comecei a botar um transfer deitado, outro transfer do outro lado, duplo, um caminhãozinho, um step down. E aí, Não, mais step down legal, são né, massa velho? demais. Então, o João sozinho ficava pra vendo os... inventar moda, né? O João Caveira, ficava carro. vendo os nomes dos... hippie, Aí não ficava, sei agora o vai quê. ter um step down ali, velho. Não sei o que, Aí vai a galera ter um botava- camel jump ali. Não, aquele step down tá massa demais. Antes da mesa. Ele gostou. Vem de escora, vem de alta, cola na mesa, step down. Aí vem a Hoje o mesa. Fernandinho e ele descemos de manhã com tudo perfeito, que a pista tá demais, Magrelo. Você vai perder. Preparei Aí eu e o Fernandinho descemos de manhã, a gente ficou, que isso, velho? Não sei o que, subimos de novo, passou 2 vezes, eu tô subindo, o Fernandinho não veio. Atrás de mim eu falei, será que o Fernandinho desceu tudo? Aí tô aqui, cheguei ele todo ralado. Todo sujo. Tomei um capote ali, mas foi bom, foi bom. Foi bom, tava então muito animado empolgado. demais, Tava já muito tava empolgado. freado. Tava muito empolgado. Não, minha bike tá sem freio traseiro, sacou? Tava muito empolgado. Olha, o doido foi a evolução, né? Quando você vem aqui, que você passa essa barreira psicológica dos jump, o jump do carro ali, velho. O jump dos carros ali, velho. A galera, não, velho, pode vir atrás de mim que a gente passa, você pula por cima do carro, tal, não sei o quê. Só que na hora que você chega ali no lugar, velho, sua mente te bloqueia, sacou? Você fala, não, velho, será que eu vou, será que eu não vou? E aí na hora que você passa a primeira vez, véio, você vê que é tranquilo, depois você zera pra sempre, né, velho? Você nunca mais você deixa de fazer o pulo. você vê que é O igual um problema do pulo é a primeira Caralho, mandada. velho. E aí você Depois que chega nos manda uma outros vez, lugares, você depois de vai. você andar aqui, você chega nos outros lugares, velho, depois que eu fiquei aqui andando com a Lu o fim de semana todo, a gente foi pros outros lugares que a gente andava antes, ficou tudo mais fácil, sacou? Chegava nos lugares que tinha uns drops assim, eu pensava assim, já mandei aquele do carro lá do João, lógico que eu mando esse aqui. Questão de distância, Então, velocidade. tipo assim, altura. vários drops nas trilhas que eu não mandava antes. E é Depois moleza. depois que eu fiquei treinando aqui, eu chegava nos lugares e falava, não, já mandei mais que isso. Aí eu ia lá e mandava. Bicho, BMX, a galera mandava uns trem dessa altura, assim, ó. Cai no seco. Cai no seco. Magrelo manda menos dessa altura. Tá subindo. Tô mentindo, Magrelo. Dessa altura. Aí você tá com umas 140 na suspensão na frente, atrás não vai mandar. Uai. não sabe? Olha aquele dia que a gente ficou andando aqui, que a gente ficou tomando serva ali no final do dia. E a Mônica já tinha mandado todos da reta aqui, menos o último. Você lembra Ela disso? tomou uma breja e Aí nós mandou. ficamos lá rachando, o sol se pondo, a galera já tinha todo parado de andar, tal, não sei A o quê. mulher do Christian, sacou? Que De repente, o Christian só enchendo o saco dela, velho, pondo pressão. Vai, velho, você faz, vai, pode ir. Ela chegava na hora, não mandava. Ele, porra, por que você não mandou, parará? Aí nós paramos de andar, todo mundo distraiu, velho. Ficamos ali tomando serva e tal. De repente ela passa, assim, ninguém esperava, sacou? De repente ela passa, assim, velho. Aí a galera ficou olhando pra ela, assim. Ela, mandou o último, sacou? Tipo assim, sem falar pra ninguém, Aí a velho. galera... Aí a galera, tal, aí ela já, tal. Nossa, foi rachação demais, velho. A base dela é de squamish. Pra nadar. Cortada, menina. Entende muita coisa a mais que a gente. Esse bloqueio mental é impressionante mesmo, né, velho? Escuto isso de todo mundo que vem aqui, esses 2 meses que É o paradigma. tá nesse, O paradigma é nesse esse. soft shop É, aí, você- velho. Isso que é legal, por isso você vende Heineken aqui depois e tal. Então é isso.
O bom da bike é esse desafio. Imagina É se você mesmo. vier assim, ficar assim. Mandando tudo sem nem... Não, você vai Igual ver, no o galinheiro, Kikizão fazendo vai muito, viver assim, isso aí, você vai ver que... O negócio é isso, né? Conciliar naquela coragem outra linha ali, com técnica, mandar- distância, velocidade, né? Os coisinhas Mas você você vai coragem, vai você ver é também. fundamental, né, Na velho? Os pilha três demais, juntos, sabe? Não, eu sei, igual você falou, você acha, velho, você tá dando aqueles voos... Não, lá de, mundial, dentro velho, né? lá de dentro da minha bike, velho, esses pulinhos que eu ficava dando aqui hoje, tem que ver. Eu imaginava o Rick Carmichael naquele triplo. Voando, eu tava me sentindo daquele jeito. É bom demais. Foi o primeiro rolê, né? E se você vê uma foto, então você fala, nossa, velho, isso aí. Não, pois é, isso que eu fico viajando. Não, Vai lá, pô. não eu tava... Pula o carro lá. Então, Exatamente. Não, você é o boneco ali. oh, mas imagina, Augusteira, isso eu tô falando sem conseguir emendar os primeiros... As mesinhas aqui. Sem conseguir emendar as mesinhas, nada. A sensação é que eu tava quase batendo a cabeça na estrela, velho. De tão alto que eu tava. Você tá preocupado só com a velocidade, velho. Mandei. Você preocupado com a velocidade, né? Tipo assim. Mas velho, você tem que vir mais rápido. Só isso. É melhor Você pegar passar a mão do que da você ficar, Velô, né? Em alguns pulos, ainda você vai mais passar fundo. tudo e você vai falar, pô, é Os fácil. trânsitos for errar, tem que errar pra mais, sempre. Sempre pra Mas mais. só uma coisa que eu fiz, velho, até pra me resguardar, pra eu testar os pulos, toda recepção, velho, tem um aeroporto depois, velho. Tem muita margem. Porque tudo eu é tinha, seguro. eu tinha que ter margem, velho, porque eu não sabia pular, aprendi a pular fazendo essa porra aqui, velho. Então eu fiz uma recepção, velho, tudo recepção longa. Eu falei, velho, eu tenho que passar, porque se eu ficar pra trás eu vou cair na cara do pulo, tô fudido. Então, Mas passa. o que é seguro os pulos, sacou? Então assim, mesmo que se você parar a bike e olhar ele, você vai falar, pô, é uma bike meia, é grande. Mas se você vier na Velô, o próprio desenho da pista, você manda, velho. Você não precisa fazer nada, velho. É só não ficar duro demais, deixa o fluir Sacou? normal. Nada pouco que eu assim, falo assim, só você acertar a Velô. Movimenta E aí isso que o João falou, pega mais Velô. Fala, vou sobrar um pouquinho aqui. Fica leve lá em cima, fica leve. Aí Pensa pronto. no Geraldinho. Movimenta bem. Pô, mas isso é normal, os caras que vieram aqui da XC lá, quando veio a da mata fazendo quando vocês vieram aqui nessa Sei, o Gabrielzinho, o Felipe. os caras Filipex. são cara campeão brasileiro, velho. quem? Ele ficou, olhava os pulos, voltava, ficava de boa. Mandou bem, né, final velho? mandou Toda vez que a da mata... Deu No tudo. final mandou tudo. Os caras vão estar aí amanhã. Não, Bi com 13 anos andava na frente, era E um ele ficava bike. perguntando pra galera, tipo assim, Lobinho é tal. doente, Você vê que a doente. técnica é diferente, né? O cara Só que você olhar pra ele, você já viu que ele é doente. Aí foi triatleta. Não, sacou, velho. Não, ele entra nos triatlon brincando e ganha. Exatamente. Não, Ele entra nos triatlon, lá sem estar fazendo nada e ganha. Não fazendo nada, ele é pedalando. Todos os Exatamente. dias. Hoje de manhã ele tentou esse pulo. Não fazendo nada dele, é pedalando sozinho. Que ele ficava indo na Velô e voltava. Ele falou, qual pulo? Qual pulo? É, tá foda. Hoje, 6 horas esse da madeira, esse descendo aqui. nesses dias tava mais frio, doente. Primeiro gap que tem aqui. Sei. Drop do túmulo. É ele Esse dia mesmo. mais não, frio, não, ele não, tava não tinha postando.